homem totalmente descontrolado agrediu um médico no hospital. Isso mesmo, ele destruiu também o patrimônio público e foi levado à delegacia de polícia. O homem estava no regime semiaberto. Ele teria sido atropelado e por isso necessitou de socorro médico. Você vai ver agora a reportagem de Jaqueline Teles. Jaqueline. E um preso que está no regime semiaberto foi atropelado agora à tarde desta sexta-feira ali na Avenida Rio de Janeiro. Ele foi levado ao pronto-socorro e no momento que o médico, o doutor Geraldo, estava fazendo os procedimentos nele, ele agrediu o médico, a polícia militar foi acionada e ele ameaçou aí os policiais, ameaçou agredir e até matar os policiais militares que tentaram contê-lo. Sargento? Ele quebrou tudo lá, mesa, mata, espancou o médico lá, tinha que usar a força, né, que... Vocês estão vendo? Grava tudo isso aí, tá? Bom, nesse momento mesmo, ele está ameaçando os policiais militares, chamando os policiais militares palavras de baixo calão, ameaçou inclusive matar, não é? Isso, agora, ele está falando de presença aqui, todos estão vindo aqui, né? A gente, ele está alcoolizado? Isso aí está drogado. Porque destruiu órgão lá do patrimônio público, né? Espancou, quebrou mesa, as cadeiras lá. Destruição, né? Patrimônio público, né? Aí conduzimos aqui pra delegacia, agora vamos tomar as providências. Isso aí ele chegou todo com esses hematomas lá, viu? Ninguém fez isso aí com ele não, tá? A gente salvou acidente de trânsito. Isso, acidente. Isso aí não foi nós que fizemos isso aí não, pra população ficar ciente disso aí, tá? Isso aí foi acidente, tá? Bom, e depois desse episódio que aconteceu aqui no pronto-socorro, onde o paciente foi inclusive encaminhado pra delegacia e chegou a ameaçar os policiais, a nossa equipe, quebrou até o nosso equipamento aí, nós voltamos aqui ao pronto-socorro conversar com o Thiago, que é diretor administrativo aqui do pronto-socorro de Rio Branco. Diretor, como que ficou o estado aqui da sala do pronto-socorro onde esse paciente agrediu aí o médico? Ficou bastante bagunçado aí, né? Porque ele entrou bem alterado, acho que estava alcoolizado, né? Chegou pelo SAMU, né? Informação que a gente teve. E ele não quis ser atendido pela equipe médica. E quis, tentou agredir a assistência aí, né? Enfermeiros, médicos. Mas aí a equipe foi em ação aí, segurou ele, chamou os policiais, que nós temos dois policiais aqui no PS, e a gente conseguiu contornar a situação, né? Jaqueline Teles para o Gazeta Alerta.